Let us pray. Vamos orar. Abba, Father. Querido Pai, we come to you tonight in the precious and the mighty name of your Son. Nós vimos perante ti esta noite no nome precioso e poderoso do teu Filho. That name above all names. Aquele nome que é sobre todos os outros nomes. And we ask tonight as Jacob did. E nós clamamos esta noite como Jacó clamou. That you will fulfill your promise that you have made to us. Que tu possas cumprir a promessa que tu nos fizeste. We pray that tonight every person here. Nós oramos para que esta noite cada pessoa aqui will go home a new creature in Christ Jesus. Possa regressar a casa uma nova criatura em Cristo Jesus. A new creation. Uma nova criação. Because thou hast spoken it. Porque tu assim o falaste. Amen. Amen. Possession. Possessão. And the throne of the heart. Possessão e o trono do coração. God does not tell us in his word, give me your head. Deus não nos diz na sua palavra, dá-me o teu intelecto, a tua mente. Head knowledge is a first step. O conhecimento intelectual é o primeiro passo. It's to show us that we're lost. É para nos mostrar que nós estamos perdidos. If Tiago was in a deep jungle. Se o Tiago eu estivesse numa selva bem profunda. And he had no food and no water and he had been wandering around for 2 months. E eu não tivesse comida nem água e andasse a vaguear por 2 meses. And he finds a map. E eu encontro então um mapa. The map cannot feed him or get him out of the woods. O mapa não tem a capacidade de me alimentar ou tirar-me da selva. It shows him that he needs salvation. Apenas me mostra que eu preciso de salvação. That's what the head knowledge is for. To show us that we need salvation. É para isso que o conhecimento intelectual serve, para nós compreendermos e para nos mostrar que precisamos de salvação. And that salvation is a man. It's not a doctrine. E essa salvação é um homem, não é uma doutrina. The Lord is our salvation. O Senhor é a nossa salvação. Proverbs chapter 23 and chapter 4. Provérbios 23 e Provérbios 4. He says, "My son, my daughter, give me thine heart." And let thine eyes observe my ways. Ele diz, dá-me, filho meu, o teu coração e os teus olhos observem os meus caminhos. Attend to my words and incline thine ear to my sayings. Filho meu, atenta para as minhas palavras, às minhas razões, inclina o teu ouvido. For they are life to those that find them, and they are health to all your flesh. Porque são vida para os que as acham e saúde para todo o seu corpo. Let me ask you a question. Deixem-me fazer-vos uma pergunta. Where does God want to write his law? Onde é que Deus quer escrever a sua lei? No nosso coração. In our hearts. In the minds. Where does God want to write his law? Onde é que Deus quer escrever a sua lei? In the mind, in the heart, mixed. Yes. What does the Bible say? O que é que a Bíblia diz? In the heart. What does the Bible say gives life to the flesh? O que é que a Bíblia diz que dá vida à carne? What part of our body gives life to the flesh? Que parte do nosso corpo dá vida à carne? The blood. O sangue. The life of the flesh is in the blood. That's why God said, "Don't eat blood." A vida na carne está, a vida da carne está no sangue. É por isso que Deus nos diz para não comermos, para não ingerirmos sangue.
And then Jesus came along and he said, "Eat my flesh and drink my blood." And they said, "We can't hear this." E depois Jesus vem e diz, "Coma a minha carne, bebe o meu sangue." E eles disseram, "Nós não podemos ouvir isto." Every cell of your body, cada célula do vosso corpo, it has rubbish. Tem, vamos dizer, porcaria. And those cells, they have to send in the blood, they all have to go through the heart. E estas células, todas elas têm que passar pelo coração. And the heart checks every cell. Is it right? E o coração avalia cada célula e vê se está tudo bem. And if it's not right, the heart has to try to fix that. E se algo não estiver bem, o coração tem que tentar corrigir isso. That's why God said, "I want to write my law in your heart." É por isso que Deus diz que eu quero escrever a minha lei no teu coração. And in your mind. E na tua mente. We're going to come back there. Nós vamos voltar a esta questão. Oh. Give me one moment. Dê-me um momento. I don't have a chalkboard or a whiteboard. Eu não tenho aqui um quadro de giz, um quadro. I want you to use your mind for a moment. Eu quero que usem a vossa mente por um momento. I'm going to write. Eu vou desenhar, escrever. The law. A lei. Of. De. God. Deus. Understand? Compreenderam? The word God in the New Testament has two definitions. A palavra Deus no Novo Testamento tem duas definições. Deity and divinity. Deidade e divindade. The law of God is the law or instructions of being divine. A lei de Deus. Sorry, could you repeat the sentence? The law of God, a lei de Deus, is the law or instructions, é a lei ou a instrução, of being divine, of being sons and daughters of God. De ser divino, de ser filhos e filhas de Deus. It's not God just saying, "I've got some rules, you better keep them." Não é apenas Deus a dizer, "Eu tenho aqui regras e é melhor que tu as cumpras." How many people have a computer or iPhone? Quantas pessoas aqui têm computador ou iPhone? Okay. It has code that is programmed into it. Ele tem código que foi programado nele. That code is what makes it work correctly. Este código é o que faz o computador funcionar corretamente. You buy it the first day, nós compramos no primeiro dia. It works perfect. Trabalha perfeitamente. Right? Certo? After 2 months or 3 months, depois de 2 ou 3 meses, not so perfect anymore. Já não tão perfeitamente. Why? Porquê? Because corrupt code got into the phone or the computer. Porque código corrupto, corrompido, entrou em contacto com o código do computador ou do telemóvel. It's like a disease that changed the way we were supposed to work. É como uma doença que muda a maneira como era suposto nós funcionarmos. That's what sin is. It's a virus. É isso que o pecado é um vírus. And it's infected the entire human race. E infectou a raça humana por completo. God said, "I want to write the correct code back into your heart." Deus diz, "Eu quero escrever de novo o código correto no teu coração." And Proverbs says, "As a man thinketh in his heart, so is he." E Provérbios diz, assim como um homem pensa no seu coração, assim ele é. And Ellen White says, "If we walk depressed," e Ellen White diz que se nós andarmos depressivos, it will manifest in the flesh. Será manifesto no nosso corpo, na nossa carne.
But if we walk with joy, mas se nós andarmos com alegria, the flesh will respond. A carne, o corpo irá corresponder. That's why God says, sing praises. É por isso que Deus diz, canta louvores. He wants you and I to live forever. Ele quer que tu e eu possamos viver para sempre. Ellen White says that he has written his law on every organ, every muscle, every nerve of our body. Ellen White diz que Deus escreveu a sua lei em cada órgão, cada parte, cada nervo do nosso corpo. And if we will listen to what he is telling us, e se nós ouvirmos aquilo que ele nos está a dizer, his word will be life unto those that find them and health to all their flesh. A sua palavra será vida para os que a acham e saúde para todo o seu corpo. Now we want to go back to the fall of Satan. Agora nós queremos retroceder à queda de Satanás. Isaiah chapter 14. Isaías 14. How art thou fallen from heaven, O Lucifer? How art thou cut down to the ground, which did weaken the nations? Como caíste desde o céu, ó Lúcifer? Como foste cortado por terra, tu que debilitavas as nações? For thou hast said in thine heart, e tu dizias no teu coração, I will ascend into heaven, yea, I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will be like the Most High. E tu dizias no teu coração, eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus, exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei aos lados do norte. Eu serei como Deus. If you ask any child in here to draw a mountain, se pedirem a qualquer criança aqui para desenhar uma montanha, what will the mountain look like? A montanha vai ser, como é que será a montanha? Right? Um triângulo. See? Is that see? Sim. Sim. Yes? The mountain is a picture of New Jerusalem. A montanha, ela é um símbolo da Nova Jerusalém. The Bible says that New Jerusalem lieth four square. Sorry, could you repeat? New Jerusalem lieth four square, mm-hmm. The Bible says. A Bíblia diz que a Nova Jerusalém, ela assenta como um quadrado. And it's as high as each of its sides. E é tão alta como os seus lados. And we have almost all seen it as a square, like a cube. E nós praticamente todos conseguimos visualizá-la como um quadrado, como um cubo. But in Daniel chapter 9, he says that the mountain of God is his city and his people. Mas em Daniel é-nos dito que a montanha de Deus é... Sorry, could you repeat? Daniel 9 says the mountain of God is his city and his people. Okay. Daniel diz que a montanha de Deus, ela é a sua cidade. Where Satan wants to sit is upon the hearts of God's people. Onde Satanás se quer sentar é sobre os corações do povo de Deus. He wants to control the throne. Ele quer controlar o trono. He wants to cause sickness and disease and then blame it on God. Ele quer causar doença e depois acusar a Deus, pôr as culpas em Deus. Desire of Ages, page 161. O Desejar de Todas as Nações, em português, na página 103. I encourage you to read this tomorrow. Eu encorajo-vos a lerem isto amanhã. From eternal ages, it was God's purpose that every created being, from the bright and holy seraph and angel to man, should be a temple for the indwelling of the Creator. Desde os séculos eternos era o desígnio de Deus que todos os seres criados, desde os luminosos e santos serafins até ao homem, fossem um templo para a morada do Criador. But because of sin, humanity ceased to be a temple for God.
darkened and defiled by evil, the heart of man no longer revealed the glory of the divine one. Mas devido ao pecado, a humanidade cessou de ser o templo de Deus. Obscurecido e contaminado pelo pecado, o coração do homem não mais revelava a glória da divindade. What did Adam and Eve, what were they wearing before they fell into sin? Adão e Eva, o que é que eles vestiam antes da queda, antes do pecado? I used to think that robe was from the outside, like a jacket. Eu costumava pensar que este manto de luz era algo exterior, assim como um casaco se coloca por fora. That light came from within. Essa luz, ela vinha de dentro. Because God was inside, they were glowing. Porque Deus habitava no seu interior, eles brilhavam. Just like Moses' face was glowing. Assim como a face de Moisés brilhou. And Stephen, when they were about to stone him, his face looked like an angel's. E Estevão, quando estava prestes a ser apedrejado, a sua face ficou como a de um anjo. And Daniel chapter 12 says right before Christ's return. E Daniel 12 diz que antes de Cristo regressar. And the great time of trouble. Precisamente antes de Cristo regressar, no grande tempo da angústia. Our faces will shine like the sun. As nossas faces irão brilhar como o sol. Because we have opened the door and allowed Christ to take the throne of our lives. Porque nós abrimos as portas e permitimos que Cristo tomasse controle do trono da nossa vida. God designed that the temple at Jerusalem should be a continual witness to the high destiny open to every soul. O Senhor tinha em vista que o Templo de Jerusalém fosse um testemunho contínuo do elevado destino franqueado a todas as pessoas. But the Jews and the Seventh-day Adventists had not understood the significance of the building they regarded with so much pride. Mas os judeus e os adventistas do sétimo dia, no entanto, não haviam compreendido a significação do edifício de que tanto se orgulhavam. That's talking about us. Isto está a falar de nós. We talk about the sanctuary message, but we don't even understand what the sanctuary represented. Nós falamos da mensagem do santuário, mas nós nem sequer compreendemos o que é que o santuário representava. It was a picture of what God wanted us to look like. Era uma imagem daquilo que Deus queria que nós fôssemos. And you see that temple that Solomon built. E nós vemos aquele templo que Salomão construiu. And the walls were pure gold. E as paredes eram puro ouro. There wasn't supposed to be bloodshed. Não era suposto haver sangue derramado. Jesus said, "My house was made to be a house of prayer and praise." And thanksgiving. Jesus disse que a minha casa foi feita para ser casa de oração, de louvor, de gratidão. That's talking about you and I. E isso está a referir-se a cada um de vós e a mim também. They did not yield themselves as holy temples for the divine spirit. Eles não se entregavam como templos santos para o divino espírito. So we have to ask ourselves. I have to ask. Então nós temos que nos perguntar. Eu tenho que me perguntar. What part of my life am I withholding from my King? Que parte na minha vida é que eu estou a negar a Deus, a restringir o acesso a Deus, a privar Deus? In the Old Testament, there's a story. No Velho Testamento há uma história. In 1 Samuel chapter 4. Em 1 Samuel, capítulo 4. They had the Ark of the Covenant. Eles tinham a Arca da Aliança. And it had a covering cherub on each side. E tinha um querubim cobridor de cada lado. And inside the Ark of the Covenant was what? E dentro da Arca da Aliança estava o quê? The commandments. The commandment. God's law. Os mandamentos, a lei de Deus. The Ark of the Covenant was the throne of God.
A Arca da Aliança era o trono de Deus. It's the only throne or chair that's mentioned being in the sanctuary. É o único trono ou cadeira de trono que é mencionada no Velho Testamento. Perdão, no santuário. What was on the lid of the ark? O que é que estava no propiciatório, na tampa da Arca da Aliança? The Shekinah glory. No, what else? Que mais? It was blue. Era azul. The mercy seat. O assento de misericórdia. Mercy seat. It was the throne. O assento de misericórdia era o trono. Isaiah chapter 16. Isaías 16. When Jesus rose again. Quando Jesus ressuscitou. When you read the New Testament. Quando leem o Novo Testamento. Every single verse that talks about him going back to heaven. Literalmente todos os versículos que falam sobre a ascensão ou sobre a futura ascensão de Jesus ao céu. It says he sat down on the right hand of the majesty on high. Diz que ele se sentou à direita da majestade no céu. Now listen to what Isaiah chapter 16 verse 5. Agora ouçam Isaías 16, 5. And in mercy shall the throne be established, and he shall sit upon it in truth. In the tabernacle of David, judging and seeking justice and hastening righteousness. Porque o trono se firmará em misericórdia, e sobre ele, no tabernáculo de Davi, se assentará em verdade um que julgue e busque o juízo e se apresse a fazer justiça. That's the throne of God. Esse é o trono de Deus. Christ sat down on that throne. When he ascended on high. Cristo sentou-se nesse trono quando ascendeu ao céu. Hebrews chapter 10 says the exact same thing. Hebreus 10 diz exatamente a mesma coisa. He sat down waiting until his enemies are made his footstool. Ele sentou-se até os seus inimigos ficarem aos seus cabelos, aos seus pés. And he says in the New Testament, Paul tells us. E Paulo diz-nos no Novo Testamento. That God will quickly crush Satan beneath our feet. É-nos dito que Deus irá rapidamente destruir, esmagar o inimigo aos nossos pés. Ephesians 5 tells us we are the body of Jesus Christ. Efésios 5 diz-nos que nós somos o corpo de Jesus Cristo. It is through you and I that he desires to live and to show himself strong. É através de nós que ele deseja viver e mostrar-se poderoso. In the Old Testament, no Velho Testamento, the children of Israel were facing war. Os filhos de Israel estavam a enfrentar a guerra. And the two priests that were running the temple. E os dois sacerdotes que estavam a liderar o templo. Hophni and Phinehas. Phinehas e... They knew they were losing the battle. Eles sabiam que estavam a perder a batalha. They said, we need the throne of God. Eles disseram, nós precisamos do trono de Deus. Because if God be with us, who can be against us? Porque se Deus for por nós, quem será contra nós? But they were not righteous men. Mas eles não eram homens justos, homens íntegros. They were living in sin willfully. Eles estavam a viver em pecado voluntariamente. They had no desire to be free from sin. Eles não tinham qualquer desejo de ser libertos do pecado. And they went back to the temple and they took the ark and they took it into battle.
E eles entraram no templo, pegaram na arca e levaram-na para a guerra. But God was not with them. Mas Deus não estava com eles. And the enemy captured the throne of God. E o inimigo capturou o trono de Deus. And a man came running back. E um homem veio, voltou a correr. To Samuel. Até Samuel. And he told Samuel, "Your two sons have both just been killed in battle, the two priests." E ele disse a Samuel, "Os teus dois filhos acabaram de morrer em guerra." And not only that, but the ark and throne of God has been stolen. E não apenas isso, mas a arca, o trono de Deus, foi roubada. And one of those priests' wives was about to give birth to their child. E a esposa de um destes sacerdotes estava prestes a dar à luz. And as she was about to give birth, she heard the news that the ark had been stolen. E ao se aproximar o momento dela dar à luz, ela ouviu as notícias de que a arca tinha sido capturada, tinha sido roubada. And she cried out and said, "Ichabod, the glory has departed." E ela clamou em voz alta, "Ichabod, a glória partiu." When God's law is not written in our hearts, quando a lei de Deus não está escrita no nosso coração, our faces will not shine with his glory. As nossas faces não irão brilhar com a sua glória. And do you want to know why? E querem saber porquê? Because of guilt and shame. Devido à culpa e vergonha. I look at people in Hollywood. Eu olho para as pessoas em Hollywood. And you see them up on the screen or on the stage. E eu vejo-os nos grandes ecrãs, nos palcos. And they look so happy and everything is perfect. Nas passadeiras e nós vemos-los muito felizes, parece que tudo é perfeito. And then you see their face when they go home. E depois nós vemos as mesmas faces quando estão a ir para casa. And they are desolate and empty. E estão desolados, vazios. And the Lord came to Ezekiel. O Senhor veio a Ezequiel. And he took me by a lock of mine head, and he brought me in the visions of God to Jerusalem, my city and my people which are called by my name. And he said, e tomou-me pelos cabelos da minha cabeça e levou-me a Jerusalém em visões de Deus, a minha cidade e o meu povo que são chamados pelo meu nome, e disse, "Hast thou seen what the ancients, the elders of the house of Israel do in the chambers of their imagination?" Viste o que os anciãos da casa de Israel fazem nas trevas, cada um nas suas câmaras pintadas de imagens? "For they say, 'The Lord seeth us not; he can't see what's in my head. Yea, the Lord has forsaken the earth.'" Pois dizem, "O Senhor não nos vê, o Senhor não pode ver o que vai na nossa mente, o Senhor abandonou a terra." This was thousands of years ago. Isto foi há milhares de anos atrás. And God was looking into the hearts of his people and into the imaginations and the minds. E Deus estava a olhar para o coração do seu povo, para as suas mentes, para as suas imaginações. And you remember what Jesus said in the days of Noah. E lembram-se daquilo que Jesus disse sobre os dias de Noé? Every thought of their heart and imagination was continually evil. Todas as imaginações, os pensamentos dos seus corações eram maus continuamente. The church is not now the separate and peculiar people we used to be when the fires of persecution were kindled against her. A igreja não é hoje o povo separado e peculiar que foi quando os fogos da perseguição estiveram acesos contra ela. How has the gold become dim? How has the most fine gold been changed? Como o ouro se tornou fusco? Como se transformou o ouro finíssimo? I saw that if the church had always retained our peculiar and holy character, the power of the Holy Spirit which was imparted to the disciples would still be with us.
Vi que se a Igreja tivesse sempre conservado o seu caráter peculiar e santo, o poder do Espírito Santo que fora comunicado aos discípulos ainda estaria com ela. The sick would be healed, devils would be rebuked and cast out. We would be mighty and a terror to our enemies. Os doentes seriam curados, os demónios seriam repreendidos e expulsos, e ela seria poderosa e um terror para os seus inimigos. I read a story a few years ago. There was a small Baptist church that had a youth group like Pathfinders. Há uns anos atrás eu li uma história sobre uma pequena igreja batista que tinha um grupo de jovens como os nossos desbravadores. And they were in a nice community. E eles estavam envolvidos numa comunidade agradável. Safe. Uma comunidade estável, segura. And a nightclub came into that community. A nightclub? It began a nightclub there. That's it. Yes. E foi implementada ali, abriu ali uma discoteca. Not the children, a wicked place, a party, a nightclub. Mm-hmm. But this nightclub was the kind of club where immorality was done. E este tipo de discoteca, de clube noturno, era um lugar onde tinha lugar imoralidade. Women would take their clothes off for money. As mulheres tiravam as suas roupas por dinheiro. And these young people, they talked to their group leader and they said, "This shouldn't be in our community." E os jovens falaram com o diretor de jovens e disseram-lhe, isto não devia estar aqui na nossa comunidade. We can't just sit here and let the devil take over our community. Nós não podemos simplesmente ficar aqui sentados e deixar o inimigo tomar conta da nossa comunidade. Because Jesus said, the meek inherit the world. This belongs to us. Porque Jesus disse que os mansos herdarão o reino, herdarão a terra. Isto pertence-nos. And they went out that night and they went to that property. E naquela mesma noite eles foram àquela propriedade. And they walked around the outside edge of the property. E eles começaram a andar no limiar da propriedade, ao redor. And every time they would go. E de cada vez que they would go. E de cada vez que eles rodeavam. Every night that they would go to that property. A cada noite que eles iam àquela propriedade. They would confess the sins of the people that were visiting there. Eles confessavam os pecados das pessoas que estavam ali, que tinham ido ali. And they would claim the shed blood of the Lord Jesus Christ over that ground. E eles clamavam o sangue derramado de Cristo sobre aquele terreno. And they claimed that property back for the Lord Jesus Christ. E eles clamaram aquela propriedade de novo para o Senhor Jesus Cristo. A few months later, the business closed. Alguns meses depois, o negócio faliu. Never opened again. Nunca voltou a abrir. We saw the same thing where I live. Nós vimos exatamente a mesma coisa onde eu moro. Christians began to pray and to go to this property and to walk and claim the blood of Jesus. Cristãos começaram a orar, a ir a esta propriedade, a circundá-la e a clamar os méritos de Jesus. You can do the same thing in your home. Vocês podem fazer exatamente as mesmas coisas, a mesma coisa nos vossos lares. If your husband, your wife, your son, your daughter, someone in your family is lost. Se os vossos maridos, as vossas mulheres, os vossos filhos, se alguém no vosso lar está longe, está perdido. You intercede on their behalf. Intercedam em seu favor. You confess their sins to God. You don't have to know all the details. Confessem os seus pecados a Deus. Vocês não precisam de saber todos os detalhes. Just as Moses did and Abraham did. Assim como Moisés fez, como Abraão fez. And you claim the blood that your Savior shed for them. E clamem o sangue que o vosso Salvador derramou por eles. And you command Satan, he has no right in your home. E comandem Satanás que ele não tem qualquer direito para estar, para entrar no vosso lar. Jesus says in Matthew chapter 10 and Luke chapter 9. Jesus diz em Mateus 10 e em Lucas 9.
And in Mark chapter 16. E em Marcos 16. I give you power and authority over all devils. Eu dou-vos poder e autoridade sobre todo o espírito imundo, sobre todos os demónios. And nothing shall hurt you. E nada vos ferirá. Amém. Amém. Listen to what the Lord said to Ezekiel. Ouçam aquilo que Deus disse a Ezequiel. Then he said unto me, I'm going to read through most of it. Son of man, lift up thine eyes now the way toward the north, and seest thou what they do, even the great abominations that the house of Israel committeth here, here, so that I should have to go far from my sanctuary. E disse-me, filho do homem, levanta agora os teus olhos para o caminho do norte. E disse-me, vês tu o que eles estão fazendo? As grandes abominações que a casa de Israel faz aqui, para que me afaste do meu santuário. So I went in to God's temple, and I saw every form of creeping thing, and abominable beast, and all the idols of the house of Israel portrayed upon the walls round about. E entrei e olhei, e eis que toda a forma de répteis e animais abomináveis e de todos os ídolos da casa de Israel estavam pintados na parede em todo o redor. I'm going to speak from the heart for a moment. Eu vou falar do meu coração por um momento. Not just to the young people, but to all of us, no matter what age. Não apenas para os jovens, mas para todos nós, independentemente da idade. When I was young, quando eu era jovem, I used to watch movies. Eu costumava ver filmes. Every movie that I put in front of my eyes, cada filme que eu punha à frente dos meus olhos, those pictures of what I saw were being painted on the walls of my mind and my heart. Aquelas cenas, aquelas imagens que eu via estavam a ser gravadas, pintadas nas paredes da minha mente, do meu coração. Many Christians, they give their hearts to the Lord and they get baptized. Muitos cristãos, eles entregam o seu coração ao Senhor, são batizados. And they say, I can't get rid of the memories of the things I saw and the things that I did. E dizem, eu não me consigo livrar das imagens, das memórias, daquilo que eu fiz, daquilo que eu vi. There is one thing that can erase the memories. Há uma coisa que pode apagar estas memórias. There is one thing that can make our sins as white as snow. Há uma coisa que pode tornar os nossos pecados brancos como a neve. The blood of Jesus that you believe by faith is yours. O sangue de Jesus que pela fé vocês podem crer que é vosso. Psalms 101 and Proverbs 23. Salmos 101 e Provérbios 23. He says, I will set no wicked thing before mine eyes. Ele diz, não porei coisa má diante dos meus olhos. For as a man thinketh in his heart, so is he. Porque como o homem imagina no seu coração, assim é ele. Ezekiel 28. Ezequiel 28. Speaking of Lucifer before he fell. Falando de Lúcifer antes dele cair. The Lord says, thou hast been in Eden, the garden of God. O Senhor disse, estiveste no Éden, jardim de Deus. Thou wast perfect in all thy ways from the day that I created you until iniquity was found within you. Perfeito eras nos teus caminhos desde o dia em que foste criado até que iniquidade se achou em ti. By the multitude of your merchandise, na multiplicação do teu comércio, you have filled the midst of you, your heart, with violence and has sinned. Encheram o teu interior, o teu coração, com violência e pecaste. And I thought, what merchandise? Why is Jesus talking about merchandise? E eu perguntava-me que comércio, porque é que Jesus está a falar de comércio? And then the Lord showed me in Isaiah.
E então o Senhor mostrou-me no livro de Isaías. He says, you have sold yourself for your sins and your iniquities. O Senhor diz, tu vendeste-te pelos teus pecados e pelas tuas iniquidades. Satan tells each of us, it won't cost that much. Satanás diz a cada um de nós, não te vai custar assim tanto. It's on sale this week. Está em saldos esta semana. It's not that big a sin. Não é assim um pecado tão grande. God won't surely punish you or hurt you for this. O Senhor não irá certamente castigar-te ou ferir-te por causa disto. But what we don't realize is God doesn't, he's not the one that's wanting to hurt us. Mas o que nós não compreendemos é que não é Deus quem nos quer ferir. He doesn't want us to sin because the sin will destroy us. Ele não quer que pequemos porque o pecado irá destruir-nos. If I walk into the kitchen and my little girl, she's 3 years old, she's about to drink a cup of what she thinks is apple juice. Se eu entro na cozinha e vejo a minha filha de 3 anos prestes a beber um copo de algo que ela pensa que é sumo de maçã. She doesn't know that I had just come in from mowing the yard. E ela não sabe que eu acabei de chegar do meu quintal e de estar a cortar a relva. And what was in that glass was gasoline. E que o que está naquele copo é gasolina, é combustível. And I come in and I see her. E eu entro e vejo-a. And I say, stop. E eu digo, para. Don't drink that. And I knock it out of her hand. Não bebas isso, e eu tiro da mão dela. I don't want her to be hurt. Eu não quero que ela se magoe. God looks at our sins and he says, I don't want you to eat that which will destroy you. Deus olha para os nossos pecados e diz, eu não quero que tu comas aquilo que te irá destruir. Thine heart was lifted up because of thy beauty, and thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. E levou-se o teu coração por causa da tua formosura, corrompeste a tua sabedoria por causa do teu resplendor. Thou hast defiled thy sanctuaries by the multitude of thine iniquities, yea, by the iniquity of your traffic. Profanaste os teus santuários pela multidão das tuas iniquidades, pela injustiça do teu comércio. Trafficking. Comércio. Human trafficking. Conseguem pensar em comércio humano, em tráfico humano? Is that a phrase? Okay. That's what it's talking about. Buying and selling. É sobre isso que está aqui a ser falado, comprar e vender. Satan has made it his study to lay the temple of God in ruins, to obliterate the image of God in man. And by yielding to sin, men have become defiled and corrupted. Satanás fez disso o seu estudo, para levar o templo de Deus à ruína, para remover a imagem de Deus no homem. E ao se render ao pecado, a humanidade se tornou corrompida e pervertida. Through sin, the temple of God, which he had builded for his own indwelling and glory, was reduced to ruin. It was fallen and in decay. Através do pecado, o templo de Deus que ele construiu para sua habitação e glória foi reduzido a ruínas e estava em decadência. That's talking about you and I today. Isto está a falar de nós hoje aqui. We were created to live forever. Nós fomos criados para viver para sempre. Daniel prayed. Daniel orou. Now therefore, O our God, our mighty one, hear the prayer of thy servant and my supplications. Let thine anger and thy fury be turned away from thy city, Jerusalem, yea, thy people and thy mountain which are called by thy name, and cause thy face to shine upon thy sanctuary which is desolate for our Lord's sake. Agora, pois, ó Deus nosso, ouve a oração do teu servo e as suas súplicas. Aparte-se a tua ira e o teu furor da tua cidade de Jerusalém, o teu povo e o teu santo monte que são chamados pelo teu nome,
e sobre o teu santuário assolado faz resplandecer o teu rosto por amor do Senhor. That glorious building, its walls of glistening gold, reflecting in rainbow hues the curtains that were inwrought with cherubim. Aquela construção gloriosa, com as suas paredes de ouro luzente, refletindo em matizes do arco-íris as cortinas bordadas de querubins. The fragrance of ever-burning incense pervading all, and the priest robed in spotless white, and in the deep mystery of the inner place, above the mercy seat, between the figures of the bowed worshiping angels, was the glory of the holiest. A fragrância do incenso, sempre a queimar, a invadir tudo, os sacerdotes vestidos de branco imaculado, e no profundo mistério do compartimento interior, acima do propiciatório, entre as figuras de anjos prostrados em adoração, a glória do Santíssimo. It says that the curtains were inwrought. Ali diz que as cortinas estavam bordadas. That means angels were not just painted on the curtains, but they were woven into the very material of the curtains. Significa que estes querubins não tinham sido apenas pintados sobre as cortinas, mas eles tinham sido cozidos, tinham sido entrelaçados nas cortinas. Do you remember when Jesus in John chapter 2, he had just met the disciples? Lembram-se quando Jesus em João capítulo 2 tinha acabado de conhecer os discípulos? And one of the disciples had been praying under a fig tree. E um dos discípulos tinha estado a orar sobre uma figueira. And Jesus told him, "This is an Israelite indeed, in whom is no guile, no deceit." E Jesus disse-lhe, "Este é um israelita de verdade em quem não há dolo." He said, "I saw you when you were praying under the fig tree." Ele disse-lhe, "Eu vi-te quando estavas a orar debaixo da figueira." And that disciple fell on his face and he said, "My Lord and my God." E aquele discípulo caiu sobre o seu rosto e disse, "Meu Senhor, meu Deus." And Jesus asked him a question. "Do you think this is a big deal because I told you I saw you before?" E Jesus fez-lhe uma pergunta. Ele disse, "Tu achas que isto é uma coisa assim tão extraordinária porque eu te vi?" He said, "Hereafter you will see the angels of God ascending and descending upon the Son of Man." E ele disse, "Daqui para a frente tu verás os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem." Jesus came here to show us what God wants to make of you and I. Jesus veio a esta terra para nos mostrar o que Deus quer fazer de cada um de nós. He said, "Just like those angels were on the curtains in the temple, some going up and some going down, and there were thousands of them." Assim como estes querubins estavam bordados nas cortinas e havia centenas, milhares deles. He said, "That's what I want for your life. Thousands of angels sent forth to minister unto us that are heirs of salvation." Ele diz que é isso que ele quer para nós, milhares de anjos sendo enviados para ministrar nas nossas vidas a cada um de nós. In all of this temple, God desired his people to read his purpose for the human soul. Em tudo, Deus desejava que o seu povo lesse o seu propósito para com a alma humana. It was the same purpose long afterwards set forth by the apostle Paul, when he, speaking by the Holy Spirit, said, "Know ye not that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwells in you?" Era o mesmo propósito muito mais tarde apresentado pelo apóstolo Paulo, falando pelo Espírito Santo. "Não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós?" I want you to see something. Eu quero que vejam algo. Paul doesn't say if you clean up your act, God will give you his spirit. Paulo não diz se tu organizares a tua vida, Deus dar-te-á o seu espírito. Paul says, "How can you continue to sin
knowing that God has already given this to you. Paulo diz, como é que tu podes continuar a viver em pecado sabendo que Deus já te deu isto? Don't you realize our God that now dwells inside of you is a consuming fire? Ele diz, não percebes tu que o Deus, o nosso Deus que habita em nós é um fogo consumidor? And the Old Testament prophet says something. E o profeta, um profeta do Velho Testamento diz algo. It's only by his mercy that we are not consumed. É única e exclusivamente pela sua misericórdia que nós não somos consumidos. Now listen to Jesus. Agora ouçam Jesus. And this gospel. E este evangelho. What is the word gospel? O que é que significa a palavra evangelho? The good tidings. Glad tidings. A boa nova. Good news. Boas novas, boas notícias. Who in here has a bad disease? Quem aqui tem uma doença grave, complicada? A sickness they would like to be free from. Uma doença que gostariam de se ver livre dela. Okay. Okay. If God heals you tonight, will we have to teach you how to go outside and tell the glad tidings that you've been healed? Se Deus o curasse hoje, será que nós teríamos que ensinar como é que se vai lá para fora e se partilha as boas novas sobre aquilo que Deus fez na sua vida? No! Não! You don't have to tell somebody that was just rescued. You need to. This is how you praise. This is how you shout for joy. They would look at us like we were ignorant. Não, nós não temos que ensinar a alguém que acabou de ser liberto. Olha, é assim que tu agradeces, é assim que tu louvas. Sorry, what was the last sentence? They would look at us as if we were ignorant. Eles iriam olhar para nós como se nós fôssemos ignorantes. That's why we don't hear Seventh-day Adventists sharing the glad tidings. É por isso que nós não ouvimos adventistas do sétimo dia a partilhar as boas novas. They don't realize what's already been done. Eles não compreendem o que é que já foi feito. And because they don't believe the gospel. E porque eles não creem no evangelho, they're not walking in freedom and victory. Não andam em liberdade, em vitória. Jesus said, "This gospel of the kingdom." Jesus diz este evangelho do reino. The word kingdom literally means the sovereign reign of our king. A palavra reino significa literalmente o reino soberano do nosso rei. This shall be proclaimed in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, e então virá o fim. When you therefore shall see the abomination which causes desolation, spoken of by Daniel the prophet, standing in the holy place, whoso readeth, let him understand. If you can read in the parentheses. Mm-hmm. Quando, pois, virdes que a abominação que causa a desolação de que falou o profeta Daniel está no lugar santo, quem lê, entenda. The abomination which causes desolation is not just something that's going to happen in the Middle East, in some physical temple. A abominação que causa a desolação não é apenas algo que acontecerá em Jerusalém num templo físico. It's the wickedness and the evil that we allow and hold on to within God's temple of our own hearts. É a maldade, o mal que nós permitimos que tenha lugar no templo de Deus, no nosso coração. And when a people or a person has gotten to the point where they say, I don't want to be cleansed. E quando uma pessoa chega ao ponto de dizer que eu não quero ser purificado, não quero ser limpo, God will step back. Deus irá dar um passo atrás. And Satan will say, they're mine. E Satanás irá dizer, eles são meus. And just like God wants to write his signature, his seal upon us. E assim como Deus quer escrever a sua assinatura, gravar o seu selo em nós,
Satan will place his mark upon everyone that belongs to him. Satanás irá colocar a sua marca em todos aqueles que lhe pertencerem. This is a Chinese Shaolin master. Este é um mestre Shaolin chinês. His name is Xi Yongming. O seu nome é Xi Yongming. He fled from China a number of years ago to my country, America. Há uns largos anos atrás ele voou da China para o meu país, para os Estados Unidos. And he opened a temple there in New York City. E ele inaugurou um templo ali em Nova York. And it's funny because if you go to Okinawa or Japan or to China, they call their schools temples. E é engraçado porque se voarem até Okinawa ou Japão, eles chamam os seus they call their schools temples. Temples. Eles chamam as suas escolas templos. Listen to what he says. Ouçam aquilo que ele diz. The Shaolin monk's teaching method is said to be unique. Among his students there are Christians and Jews, Muslims and Buddhists. O método de ensino dos monges Shaolin é único. Entre os seus estudantes existem cristãos, judeus, budistas, muçulmanos. Xi Yongming wants newcomers to observe a class before they sign up. He also wants them to understand Chan or Zen philosophy. Xi Yongming quer que os iniciantes frequentem um tipo de aulas antes de se inscreverem. Ele também quer que eles entendam primeiro a filosofia Chan, Zen, até mesmo as crianças. Even the children students. Até as crianças estudantes. You see the beads, the Buddhist beads. Vocês veem este colar que ele tem? Yes. Sim. Who else uses those beads? Quem é que usa um colar semelhante a este? Quem? The Catholics. Catholic? Who else? Os católicos romanos? Quem mais? Islam. O Islão. Do you know what the beads are? Beads? Ondas. Sabem o que é que estas ondas representam-se? Contas. Ok. Sabem o que é que estas... Não fazia sentido. Sabem o que é que estas contas representam? It amazed me because one day when I saw this and I saw the Catholics and the Islam and the Buddhist all wearing the same type of bead. Isto espantou-me porque um dia quando eu vi islamitas, católicos romanos, budistas, todos com este colar. I began searching to understand why they all wore those beads. Eu comecei a pesquisar para perceber porque é que todos eles usavam este colar com estas contas. In the Buddhist religion, the long chain or necklace will have exactly 108 beads. In the Buddhist. Nos budistas esta corrente, ela tem exatamente 108 contas. Every bead represents a Buddhist deity. Cada conta representa uma divindade budista. And while they are meditating, they roll those beads in their fingers and pray. E enquanto eles estão a meditar, eles vão tocando, esfregando estas contas à medida que estão a orar. And they ask those spiritual powers to come into them and empower them. E eles pedem para que estes espíritos entrem dentro deles e lhes deem poder. And even though they may not all know it, the Catholics and the Islamic Muslim people do the same thing. E apesar de eles não compreenderem, os católicos e os muçulmanos, eles fazem... Sorry, even though they don't understand, they what? They are doing the same thing. Eles fazem a mesma coisa. Xi Yongming says that Chan or Zen philosophy is simple.
Xian Ming diz que a filosofia Shan Zen é simples. He says it is heart to heart and mind to mind. Ele diz que é de coração para coração e de mente para mente. He says he never tries to change others' beliefs. Ele diz que nunca tenta mudar as crenças dos outros. Xi Yongming wants everybody to have an open heart and open mind. Xi quer que toda a gente tenha um coração aberto, uma mente aberta. And to respect their own body as a temple. E que respeite o seu próprio corpo como um templo. What Satan is doing through spiritualism and Eastern mysticism? Aquilo que Satanás está a fazer através do espiritismo e do misticismo oriental is an exact counterfeit of what our God and our Savior desires to do for us. É uma exata contrafação daquilo que Deus quer e deseja fazer em cada um de nós. This monk says, "Let go of ego." That means your identity. Este monge, ele diz, deixa sair o ego e a nossa identidade. Maintain perspective and let your mind be free and flexible. Mantenha a perspectiva e deixe a mente ser livre e flexível. Now I want to show you what the word Zen or Chan literally means. Agora eu quero mostrar-vos o que é que a palavra Zen ou Chan significa. Encyclopedia Britannica. Enciclopédia Britânica. Zen is a religious sect derived from the Sanskrit or Hindu word dhyana. Uma seita religiosa derivada da palavra Sanskrit hindu dhyana. Meaning a process of meditation that is used to achieve an awakening to the Buddha nature. Que significa um processo de meditação usado para alcançar um despertar à natureza de Buda. Do you remember what God's word promises us? Lembram-se daquilo que a palavra de Deus nos promete? In 2 Peter 1:4, em 2 de Pedro 1:4, whereby are given unto us, visto que nos são dadas, e digam connosco, visto que nos são dadas grandíssimas e maravilhosas promessas, exceeding great and precious promises, that by these we are made what? Através das quais somos feitos quê? Partakers of divine nature. Participantes da natureza divina. You have to help me. Vocês têm que me ajudar. Okay? Okay? Yes. Sim. God wants us to be partakers of divinity. Deus quer que sejamos participantes da divindade. The very nature of God. Da própria natureza de Deus. The Bible says God, deity, cannot sin and cannot die. A palavra de Deus diz que Deus, divindade, não pode pecar e não pode morrer. Ellen White says that it is through us being united to Christ and God in heaven. Ellen White diz que é nós unindo-nos a Cristo e a Deus nos céus. That we are given power to live without sinning. Que nos é dado poder para viver uma vida sem pecar. And the wages of sin alone is death. E apenas o salário do pecado é a morte. And those living before Christ returns, e aqueles a viver antes do regresso de Jesus, will believe these promises so much, irão crer nestas promessas de tal maneira, that death will not be able to touch them, que a morte não será capaz de lhes tocar. Ellen White says in early writings. Ellen White diz em primeiros escritos. She says soldiers and enemies will come to us and their swords will fall as straw before us. Ela diz que inimigos, soldados virão ao nosso encontro e as suas armas irão cair no chão. Do you remember when Paul was on that island? He had been shipwrecked. Lembram-se quando Paulo estava naquela ilha, ele tinha tido um naufrágio. And he was proclaiming the glad tidings to those heathen natives.
E ele estava a proclamar as boas novas àqueles nativos pagãos. And Satan, just like he did in Eden. E Satanás, assim como ele fez no Éden. A viper that was in one of those logs. Uma serpente, uma víbora que estava na mão. Bit him. Que estava ali, mordeu-o. And held on. E agarrou-se a ele. And Paul looked down and he took the serpent and threw it into the fire. E Paulo olhou, pegou na serpente e lançou-a no fogo. And the natives watched because they said he's going to die. E os nativos ficaram a olhar porque eles disseram ele vai morrer. And Paul kept preaching. E Paulo continuou a pregar. It wasn't because of magic. Não foi devido à feitiçaria, à magia. Paul believed the promise in Luke chapter 10. Paulo creu na promessa de Lucas capítulo 10. Jesus said, I give you power over serpents and over scorpions. Jesus disse, eu dou-vos poder sobre serpentes, sobre escorpiões. And over all the power of the enemy. E sobre todo o poder do inimigo. And nothing will hurt you. E nada vos ferirá, vos magoará. Mark chapter 16. Marcos 16. Jesus told you and I. Jesus disse a cada um de nós. If you drink any deadly thing by accident, it will not harm you. Se beberem alguma coisa letal por acidente, não vos irá ferir, não vos irá magoar. I was at home with my wife one night. Eu estava uma noite em casa com a minha esposa. And I was making a smoothie. E eu estava a fazer um smoothie, um batido. And I had a blender. E eu tinha uma varinha mágica. And I did not know that the blender was getting old. Eu tinha uma liquidificadora e eu não sabia que ela estava a envelhecer, estava a ficar velha. So I put in all of these good nutritious things. E eu pus todas estas coisas assim boas, nutritivas ali dentro. And I blended that smoothie up. E eu comecei a, portanto, liguei a liquidificadora, comecei a preparar o smoothie. And I was so excited about this smoothie. E eu estava super entusiasmado com este smoothie. Blueberries and raspberries tinha and posto, all kinds of good things. Tinha posto mirtilhos e framboesas, obrigado. And I started drinking. E eu comecei a beber. And when I took a big drink and I looked down, e quando eu dei assim um grande gole e olhei para baixo, there was black swirled all inside of my smoothie. Havia algo negro, preto, misturado no meu smoothie. And I went over to the blender and I looked at our blender. E eu fui à nossa liquidificadora e olhei para ela. The plastic from the bottom of the blender, it was being chewed up. And it was in my smoothie. O plástico da liquidificadora tinha sido todo cortado, misturado no meu smoothie. And I thought, oh no. E eu pensei, não posso crer. Plastic is poison. O plástico é venenoso. It's made from gasoline. É feito de gasolina. And I looked at my wife, I said, what am I going to do? E eu olhei para a minha esposa e perguntei, o que é que eu vou fazer? And my wife, she claimed that promise in Luke chapter 10. E a minha mulher, ela clamou aquela promessa em Lucas 10. She said, Eric, God's word says if you drink any deadly thing, it shall not harm you. A palavra de Deus diz que se nós bebermos algo venenoso, não nos irá ferir. I said, yeah, but this is poison. Eu disse, sim, mas isto é venenoso. She said, yeah, but this is the word of the living God. E ela disse, sim, mas isto é a palavra de Deus. He cannot lie. Ele não pode mentir. Jesus said, if you will believe, I will do what I have promised. Jesus diz, se tu creres, eu irei fazer aquilo que eu prometi. So I started claiming that promise. Então eu comecei a clamar esta promessa. And the next day, e no dia seguinte, I called one of our medical missionary outposts. Eu liguei a um dos nossos médicos missionários ali mais próximos. Uchi Pines. Em Uchi Pines. And I told them what happened. E eu contei o que tinha acontecido. And she smiled. E ela sorriu. She said, "You will be fine." Ela disse, "Tu vais ficar bem." In a couple days, your body will get rid of every bit of it. Em alguns dias, o teu corpo vai expulsar cada pedacinho.
And the Lord smiled. E o Senhor sorriu. Amen. Amen. We are going to go quickly. We are almost at the stopping point for this evening. Nós vamos agora apressar-nos, estamos a chegar ao fim desta noite. I'm going to read to you some quotes from masters and grandmasters in these arts. Eu vou agora ler-vos algumas citações de mestres e grão-mestres nestas artes. This is Masoyama. Este é Masoyama. He was a 10th dan. Ele tem o décimo grau. He killed full-grown bulls like you have here in Portugal. Ele matou touros crescidos, adultos, touros como nós temos aqui em Portugal. 500, 600, 800 pounds. Com um peso, não, 200, 300, 400 quilos. With his hands. Com as suas mãos. The bulls would charge him in the ring. Charge him? Charge. Rush. Oh, ok, os touros iam contra ele, iam na sua direção. And he would step to the side and chop one of its horns off. E ele apenas se desviava, punha-se de lado e cortava-lhes um dos chifres, obrigado, com a mão. And the bull would be furious. E o touro ficava furioso. And it would turn and rush him again. E dava a volta e vinha outra vez rapidamente, ferozmente ao seu encontro. And he would step to the other side and chop off his other horn. E ele desviava-se para o outro lado e cortava o outro chifre. And then when the bull charged the last time, e quando o touro veio ao seu encontro, na sua direção da última vez, he would drop to one knee and strike the bull in the heart. Ele apoiava-se num joelho e atacava o touro no coração. Killed him dead. E matava-o. One punch. Um único soco, murro. That is not possible with human power. Isto não é possível apenas com poder humano. His nickname, they called him the God Hand. Eles, o seu nome, a sua alcunha, eles chamavam-lhe a mão de Deus. It was because of the spirits that were in him that he could do those things. Era devido aos espíritos que estavam nele que ele era capaz de fazer estas coisas. He says, the man who wants to walk the way or path of karate, ele diz, o homem que quiser percorrer o caminho do karate, cannot afford to neglect Zen and spiritual training. Não pode dar-se ao luxo de negligenciar o Zen e o treino espiritual. Master Nakayama. O mestre Nakayama. 10th dan. Também do décimo grau. 10th degree black belt. Cinturão negro do décimo grau. He said. Ele disse. The meaning of karate do goes far beyond victory in a contest of mastery or mere self-defense techniques. Ele disse, o significado do karate do vai para além da vitória num concurso de domínio das técnicas de autodefesa. Unlike common sports, karate do has a soul of its own. Ao contrário dos desportos comuns, o karate do tem uma alma própria. To be a true master is to understand the soul of karate do as a martial way. Ser um verdadeiro mestre é compreender a alma do karate do como o caminho marcial. Forrest E. Morgan. Forrest E. Morgan, a major in the United States Air Force. Um major na Força dos Estados Unidos. Um major na força dos Estados Unidos. And a third degree black belt. E cinturão negro de terceiro grau. He writes. Ele escreve. The martial way is a way of living. It is a holistic discipline aimed at the pursuit of excellence, not just in the training hall, but at life. Its disciples strive to apply the way in every vocation. O caminho marcial é uma forma de viver. É uma disciplina holística na procura da excelência, não apenas no ringue de treinos, mas na vida. Os seus discípulos esforçam-se por aplicar o caminho em cada vocação.
Remember what Jesus said in John chapter 14? Lembram-se daquilo que Jesus disse em João capítulo 14? He said, I am the way, the truth and the life. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. This is what separates the Marshall Way from other pursuits and makes it so valuable. Where one may play a sport or have a hobby, one lives the Marshall Way. Isto é o que separa o caminho marcial de outras procuras e o torna tão valioso. Enquanto uns praticam um desporto ou têm um passatempo, outros vivem o caminho marcial. The Marshall Way does not start and end at the door of the training hall. It is a way of life in which every action in and out of the training hall is done in the context of warriorship. O caminho marcial não começa e acaba à porta do ginásio. É um modo de viver em que cada ação, dentro ou fora dele, é feita num contexto guerreiro. Many of the wives of these masters and of men that have achieved black belt in martial arts. Muitas das mulheres destes mestres e destes homens que alcançaram o cinturão negro nestas artes. They talk about there is a spirit of pride and violence and control. Elas falam de um espírito de orgulho, de violência, de controle, de domínio. Budo. Budo. And Bushido. E Bushido. The word do means the way or path. Bu means martial or war. Do significa o caminho de e Bu significa marcial, guerra. Bushido literally means the way or path or spirit of the warrior. Bushido significa literalmente a jornada, o caminho, o espírito do guerreiro. And you look at what is on the forehead. E vocês veem o que está na testa, na fronte. That is who this samurai claims empowers him. É, isto é o que este samurai clama que lhe dá poder, que o fortalece. Patrick McCarthy. Patrick McCarthy. A ninth dawn. Nono grau. He says the do of karate do merely describes the spiritual path upon which the followers of karate travel en route to the world within, to inner discovery. For what else can the do of karate do represent if it is not the Tao? O do de karate do descreve meramente a jornada espiritual, o caminho, na qual os seguidores do karate do viajam rumo ao mundo interno, uma descoberta interior. Que mais representaria o do karate do a não ser o Tao? The Tao is Taoism. O Tao significa Taoísmo. It is what the Taoists and Buddhists claim to be God. É o que os taoístas e os budistas clamam ser Deus. It is a pantheistic force that they say pervades the entire universe. É uma força panteísta que eles afirmam a permear todo o universo. Master Nakamura, he is a ninth degree. O mestre Nakamura, nono grau. He says a true karate practitioner takes the physical skills, discipline and power of concentration developed at the dojo and applies them to work, to family and social life. In this way, karate is integrated into the fabric of our lives. Um verdadeiro praticante de karate toma as habilidades físicas, disciplina e poder de concentração desenvolvidos no dojo e aplica-os no trabalho, família e vida social. Desta forma, o karate é integrado no tecido das nossas vidas. Remember those angels that were woven into the curtains in the sanctuary of God? Lembram-se daqueles anjos que estavam bordados nas cortinas do santuário de Deus? If evil angels and evil spirits are working within
men and women's lives. Se anjos malignos, espíritos malignos estão a trabalhar no coração dos homens, God through his Holy Spirit and his holy angels also desires to work within us. Deus, através dos seus santos anjos e do seu Santo Espírito, também deseja trabalhar dentro de nós. Forrest E. Morgan says, Forrest E. Morgan disse, the true Budo aspirant devotes himself to a system of physical, mental, and spiritual discipline through which he attempts to elevate himself. O verdadeiro aspirante Budo é devoto a um sistema de disciplina mental, física e espiritual, através do qual ele tenta elevar-se na procura da perfeição. In search of... Na procura da... Perfection. Na procura da perfeição. Perfection. Perfeição. Martial arts are legendary for the seemingly mystical powers they teach. You'll learn what forces warriors really command, and more importantly, you will learn how to develop them yourself. As artes marciais são lendárias devido aos poderes aparentemente místicos que ensinam. Aprenderá que forças os guerreiros realmente dominam e, mais importante, aprenderá a desenvolvê-las você mesmo. Now I want to show you a quote from a man named Gichin Funakoshi. Agora eu quero mostrar-vos uma citação de um homem chamado Gichin Funakoshi. He is known as the father of modern day karate. Ele é conhecido como o pai do karate moderno. He is the man that is quoted most often when parents bring their children to take a class. Ele é o homem que é mais citado quando os pais trazem os filhos para uma classe de karaté, uma aula. He says the purpose of martial arts competition is not in winning or losing, but in the perfection of the character of its participants. Ele diz o objetivo das competições de artes marciais não está no ganhar ou perder, mas na perfeição do caráter dos seus participantes. That sounds good. Isto soa bem. But what character does he want to perfect? Mas que caráter quer ele aperfeiçoar? When someone in our country, and probably yours, when they want to become a doctor, PhD, quando alguém no meu país, e provavelmente aqui no vosso também, se quer tornar um doutor, normally you have to write a very large book or paper. Geralmente tem que ser escrito uma longa tese. Like a dissertation, mm-hmm. Is that? Uma dissertação. Martial arts, they do the same thing. Nas artes marciais eles fazem a mesma coisa. They have to do something out of the ordinary to show that they are promoting the art worldwide. They have to do something out of the ordinary to show that they're promoting the art worldwide. Eles têm que fazer algo que seja fora do comum para mostrar que estão a promover a arte a uma escala mundial. This is his book that he wrote when he was recognized as a master. Este foi o livro que ele escreveu quando foi reconhecido como mestre. It's called The Master's Text. É conhecido como o texto do mestre. And I purchased this book because this man is world renowned. E eu comprei este livro porque este homem é reconhecido mundialmente. And when I looked at the cover of the book, e quando eu olhei para a capa do livro, and I heard that quote about the perfection of character, e eu ouvi e li aquela citação sobre perfeição de caráter, and I said, what is this figure that is on the front? E eu disse, o que é esta figura aqui na capa? And I found the answer. E eu descobri a resposta. The Lord led me to the answer. O Senhor levou-me à resposta. This is known as the Fudo Myo. Este é conhecido como o Fudo Myo. Moyo. Moyo. It is a wrathful messenger. É um mensageiro furioso. That means an evil angel. Significa um anjo maligno.
also known as an Asian deity and one of the five wisdom kings. Também conhecido como uma divindade asiática, conhecido como um dos cinco reis da sabedoria. Have you ever seen a pentagram? Alguma vez viram um pentagrama? Yes. How many points? Quantas pontas tem? That symbol did not come from rock and roll or witchcraft. Esse símbolo não veio do rock and roll ou da feitiçaria. That symbol came from Buddhism and Hinduism. Esse símbolo veio do budismo e do hinduísmo. It represents the five main planets that the pagans worship. Representa os cinco principais planetas que os pagãos adoram. And whenever someone would draw that pentagram and put that circle around it, e quando quer que alguém desenhasse este pentagrama de cinco pontas e fizesse um círculo ao seu redor, they were asking for those five powers to protect and strengthen and enlighten them. Estavam a pedir para que estes cinco poderes os fortalecessem, os protegessem, os iluminassem. Okay, go back one slide. There you go. Can you give me 5 minutes? Podem dar-me 5 minutos? You won't be mad. Não vão ficar chateados? These men say that they are practicing these arts for perfection. Este homem diz que eles estão a praticar estas artes para alcançar a perfeição. Why are we as God's children resisting perfection? Porque é que nós, como povo de Deus, como filhos de Deus, estamos a resistir à perfeição? Even within our own church, many are saying God doesn't want perfection. Mesmo na nossa igreja, muitos dizem Deus não deseja, não quer perfeição. The entire world wants perfection. Todo mundo deseja, procura perfeição. I'm going to give you just two examples. Eu vou dar-vos apenas dois exemplos. One of the largest industries in the entire world is the health and beauty and cosmetic industry. Uma das maiores indústrias no mundo é a indústria da cosmética, da beleza e da saúde. Do you know how big the cosmetic industry is? Vocês têm uma noção de quão grande é a indústria da cosmética? More than $400 billion a year. Mais de 400 bilhões de dólares por ano. Do you know why? Sabem porquê? Because every woman wants to be perfect. Porque toda a mulher quer ser perfeita. They remember, if I could only be 18 or 20 again. Elas pensam, se eu pudesse voltar a ter 18, 20 anos. If I could only get rid of these wrinkles. Se eu me pudesse livrar destas rugas. If I only had a figure like I did when I was 20. Se eu tivesse a forma que eu tinha quando eu tinha 18 ou 20. God has put within even unbelievers' hearts a desire for perfection. Deus colocou até no coração dos descrentes um desejo pela perfeição. What about us men? E nós, homens? I go in the morning to brush my teeth. Eu vou de manhã lavar os meus dentes. And I look up. E eu olho para a frente. And I go, what happened? Eu penso, o que é que aconteceu? And men will go and spend thousands of dollars to get this fixed. E os homens vão e despendeiam milhares de dólares para resolver este problema. Or they're walking out of the bathroom. Ou saem da casa de banho. And they look in the mirror. E olham para o espelho. E
The whole world wants perfection. Todo mundo deseja, anseia a perfeição. Ice skaters. Patinadores de gelo. Ice skaters. Patinadores de gelo. They want a 10. Eles querem alcançar um 10. Not a 7. Não um 7. Not a 7. Or if the Olympics. Ou as Olimpíadas. If I go to ski for the Olympics. Os Jogos Olímpicos. Se eu for fazer ski para os Jogos Olímpicos. And there are 20 young men that are there. E estão lá 20 outros jovens. And all of them want to be on the Olympic team for your country or mine. E todos eles quiserem estar na equipa olímpica para o vosso país ou para o meu país. And the coach says, why do you want to be here? E o treinador diz, porquê é que tu queres estar aqui? Why do you want to be here? Porquê é que tu queres estar aqui, fazer And parte? He comes to the third young man. E ele chega ao terceiro jovem. Why do you want to be on this team? Porquê é que tu queres entrar nesta equipa? He says, I want to win a bronze. Ele diz, eu gostava de ganhar a medalha de bronze. Go home. Ele diz, volta para casa. Nobody wants a bronze. Ninguém quer uma medalha de bronze. They want perfection. Eles querem perfeição. God has told us how we can be perfect again. Deus disse-nos como é que nós podemos ser perfeitos de novo. Jesus said, be ye therefore perfect, even as your Father in heaven is perfect. Jesus disse, sede vós, pois, perfeitos, como vosso Pai que está nos céus é perfeito. What he wants for you and I to do is take hold of that promise and say, thank you, Lord. O que ele quer que cada de nós faça é que tome posse dessa promessa e diga, obrigado, Senhor. Thank you for the victory today. Obrigado pela vitória hoje. Because you have promised and you cannot lie. Porque tu prometeste e não podes mentir. Let's pray. Vamos orar. Father in heaven. Pai nos céus. We lift every individual and every family that is represented here tonight. Nós levantamos aqui perante ti esta noite cada indivíduo, cada família que está aqui representada. All of those that we love and care for that were not able to be here. Todos aqueles que nós amamos e que não puderam estar aqui. We claim your promise. Nós clamamos a tua promessa. That you are able to save to the uttermost. De que tu és capaz de salvar até ao limite. We give our hearts and our minds and our bodies to thee. Nós entregamos-te os nossos corações, os nossos corpos, a nossa mente. Come into us tonight and cleanse thy temple. Entra até nós esta noite e limpa o nosso templo. Show us everything within our hearts. Mostra-nos cada coisa no nosso coração that is not of thee. Que não vem de ti. And work in us both to will and to do. E opera em nós o querer e o efetuar. That which brings honor and glory to thy name. Aquilo que traz honra e glória ao teu nome. Thank you. Obrigado. For hearing and for answering. Por ouvires e por responderes. In Jesus' name. No nome de Jesus. Amen. Amém.